quais são os pacotes e como que a gente pode contribuir na área de inteligência artificial para o DEB. É, você sabe que o, o DEB funciona através de pacotes e tudo, então a gente, eu vou mostrar algumas técnicas que ainda não estão empacotadas no DEB e que dá a possibilidade para a gente empacotar e tal. A palestra, assim, geralmente não usa slide, né? Que slide é chato, o pessoal dorme. E, então não vou mostrar slide, eu vou mostrar mais na prática como que funciona ali. Vai ser bem rápido, é um light talk, vai acabar... É, duas horas, então eu só vou mostrar algumas coisas, uns conceitos bem simples. Deixa eu ver que essa máquina aqui é do Paulo, porque a minha máquina não tem HDMI. E aí, tipo, não, tem, não teve como colocar aqui o VGA. Eu vou usar o do Paulo, que é um Debian também. Beleza. É, só, só deixa eu fazer uma pergunta interativa aqui rapidamente para vocês. É, quem quem já, já mexe com algum tipo de, de técnica da área de inteligência artificial? Sim, só para saber. Ou qual que é a. Você trabalha com o que exatamente? Principalmente com algoritmo tipo algoritmo genético, essas coisas? PSO, é tipo enxame, né? Beleza, legal. Alguém mais? Você trabalha com o quê? Ontologia para fazer a especificação de conceitos, né? Ontologia Proteger 2000, para fazer uma camada entre banco de dados e aplicação. É. tem muita gente. Você, você, você estuda aqui na faculdade? Na UTEF? Com o professor Tacla? Legal. Sim, é aquele que trabalha com ontologia e agente inteligente, é, argumentação, essas coisas. Legal. Alguém mais? A professora Tacla foi meu professor de. Do, do, quando eu fiz mestrado em 2009 aqui, ele, ele deu uma aula de ontologias. Tipo, foi bem bacana. É, é, desculpa, meu nome é Welton. Atualmente eu sou professor na UTFPR mas lá na campus de Francisco de Beltrão. Eu ministro alguma disciplina de inteligência artificial, web. E a minha pesquisa atualmente, que eu estou fazendo doutorado ali na federal, é mesclando web, inteligência artificial, reconhecimento de padrões, rede neural, essas coisas. Né? É mais focado para tutor inteligente, que é como que a gente consegue simular um professor. Um tutor, um tutor ali, né? Então envolve psicologia é, é, e outras técnicas ali. Então, beleza. A, a, como ele é reduzido, eu vou focar só numa questão que é da reconhecimento de padrões utilizando rede neural. Tá legal? Então, aqui no Debian existe um pacotinho chamado. Isso aqui, ó. Tá, tá pequeno pequena aí né só deixa eu dar uma aumentada aqui pronto tá melhor né the cache search é, se você for trabalhar com rede neural se você fizer uma uma pesquisa assim ó net neural network ele vai aparecer um pacote chamado LibFan. tem outras aqui mas eu vou me focar apenas no no LibFan, que é para você fazer é, que a gente chama de retroalimentação de erro, é, backpropagation, perceptron multicamada, que é uma, um tipo de rede neural, a mais básica na verdade, uma das mais básicas. Ele trabalha com, com é, é, modificação de pesos até chegar no ideal. É tipo você tem um menininho, o teu, teu sobrinho, o teu filho, sei lá, o teu é geralmente filho dos outros. É, você ensina, quanto é o um mais um? Aí o menino fala três, aí você dá um murro na cara do moleque. Aí você tipo. E você pergunta de novo. Quanto é que é um mais um? Ele fala cinco. Aí você vai batendo nele até ele aprender, que é dois. né? É bem na base da pedagogia da porrada. E a rede neural funciona assim. Vai, vem, vai, vem até treinar o negócio. Então bem aqui tem o LibFan. É que tá meio ruim porque não dá para espelhar esse computadorzinho aqui. Mas é esse daqui. Aptecache search. LibFan2. LibFan. Vou dar um show logo aqui que é melhor. Show, LibFan2. É é, uma, é um grupo lá da Alemanha, onde eles, eles colocaram o, o código em C desse, desse, dessa, dessa biblioteca de rede neural. Deixa eu diminuir aqui só para. Aqui. então se você acessar esse site aqui vai ter lá todo o código fonte em cena né? e aí alguém chegou que foi esse Christian Kastner, ele pegou esse pacote porque ele gostou lá né e aí ele empacotou ele pega um programa que é software livre tem que ter a licença bem especificada ele empacota esse pacote manda para um sponsor ou se ele for um DD mesmo ele manda para lá de deve developer né aí ele manda direto é, se estiver certinho, né? Então esse aqui é a biblioteca e aqui tem uma especificação chamada é, Fast Neural Network que ele explica mais ou menos que é a biblioteca de rede neural. Tem essa daqui. Aí para instalar é só fazer um libfan2 e o libfandev se você for desenvolvê-lo, né? Aí você dá o um enter e ele vai instalar ou seja tipo você não precisa mais baixar aquele pacote compilar para utilizar tipo, você dá um apt install e já está esse que é o, a graça do Debian né? a graça é, o legal do Debian é o apt feito lá pelo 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 é, Ian, Ian Murdock, Murdoch né que faleceu ano ano retrasado ano passado não lembro então legal a gente colocou é, aí aí, aí para utilizar Deixa eu ver se eu consigo acessar a página web só, pra, só rapidamente só para mostrar um exemplo de uma rede neural básica que o hello world para rede neural é uma técnica é um, é uma, um assunto chamado é, portas lógicas especificamente a porta lógica Shor. Então ele ele consegue fazer uma, um treinamento de uma rede neural para aprender o Shor. Todo mundo sabe que o shore, o problema de separabilidade do shore, dos pontos ali, é porque não dá só com uma reta separar os, dois, os pontos. Tá aqui. É tipo, é, no, nos anos passados, em outros eventos assim, a gente faz uma oficina sobre isso daqui, explicando detalhadamente, detalhadamente no, na medida do possível, do tempo, o rede neural, o shore e tal. Mas se a gente acessar esse site aqui, ali vai ter vários exemplos. Acho que tem na, na internet, eu lembro que no Fizzl, do ano retrasado, eu ministrei uma palestra lá chamada Rede Neural Fácil com. É, Rede Neural Fácil, assim, né? Usando o LibFunk. Que basicamente eu fiz isso. Eu entrei nesse site, copiei, colei e executei, que é o Hello World ali. Que é o problema do Shor. Que é da eletrônica mais ali, né? E aqui que eu, são as fontes que ele, que ele libera. Aí bem aqui você tem várias coisas e tal. E aqui embaixo você vai ter o exemplos aqui. Ó. Lembrando que essa página aqui não tem nada a ver com o Debian. Esse aqui é um projeto separado. E o Debian pegou esse código e colocou para dentro do... Colocou o pacote para dentro do, do, do sistema ali. Então esse aqui é o código. Ó. Primeiro, você precisa de um treino. Todo mundo sabe que para trabalhar com inteligência artificial, principalmente com reconhecimento de padrões, a gente precisa ter é, dados. E sem dados não, não rola. Vou colocar teste.c aqui. Opa, teste.c não. Aqui seria teste.shore.data, é, é, de dados ali. Então, esse aqui vai ser o dado de, de coisa. O show funciona assim, né? São quatro, é, quatro treinos, duas entradas e uma saída. E aqui, se for... É, no caso aqui, eu vou mudar. Se for 0 e 0, vai ser 0. Isso aqui eu não vou explicar. Eu, eu, eu só vou colocar aqui só para eu executar o programa. Porque o foco não é explicar como é que funciona a rede neural. E aí... Então, isso aqui, ó. 0 e 0 é 0, 0 e 1 um é 1, um, 1 um e 0 é 1 um, e 1 um e 1 um é 0 são quatro treinamentos, é, quatro treinamentos e duas entradas e uma saída. Isso aqui é o dado porque a rede neural é supervisionada, né? Então eu explico primeiro e peço para ele treinar, para ele aprender isso aqui. Opa. Pronto. Então agora eu vou ter que pegar um tipo um treino. Ponto C. E aí eu copio e colo aqui o código. É... Claro, tem uma teoria gigantesca por trás disso daqui. Isso aqui é só a parte prática. Tipo, se você quiser fazer um TCC, ou, um, ou, ou fazer a tua, tua dissertação lá do mestrado, ou a tua especialização. Principalmente especialização, né? Tipo, você tem que ter uma coisa prática no final. Isso aqui é perfeito. Aqui é um neurônio de duas, dois neurônios de entrada, um neurônio de saída, ou seja, dois treinamentos, é, duas entradas, uma saída, zero e zero, e uma saída, zero. Aqui são três camadas e aqui são o um número de camadas escondidas. E aqui tem um número de vezes que tu vai meter porrada no moleque, que são 500 mil vezes que tu vai apanhar. Tipo, Depois de 500 mil, fala assim: ah, não, não tem como, não, deixa quieto. Aí tu desiste do menino e vai, vai atrás de outro. E aqui é o treinamento em si. Ele faz o backpropagation lá. E olha, e olha só como é que é simples. Ele só faz o training. Aqui, ó. Uh, fun train. E aí ele vai a, através desse arquivo que eu criei. Aí ele vai gerar um .NET no final. E ele vai salvar em arquivo. Isso, ó. Aí para executar é só você fazer gcc. Será que tem... Será que tem aqui? Ah tem. Então você vai GCC-O é, gcc é como é que é? Treino. .c-O treino. E aí a dica é se no Deb aqui quando você fizer isso ele vai dar uma porrada de erro. Então você tem que colocar a, a, a variável de ambiente para poder você é, conseguir compilar isso. Acho que é config-c menos, menos flags, menos, menos, é, libs, eu acho. E o PCV é, não, é libfan. Eu estou confundido com. Não, isso aqui é mais simples. Isso aqui é para o é OpenCV, nada a ver. É só você colocar lfan. Aí ah, ele compila. Só. Aí eu vou, eu vou executar. É, Treino.c. Pronto, treinou. Ele demorou 66 vezes até a, a rede neural aprender. Ou seja, eu, eu, eu fiz isso aqui com o Debian, sem precisar de interface gráfica, sem precisar de nada. Tipo, de maneira muito simples, muito fácil, e você tem uma rede neural treinada básica aqui. O que, que difere uma, uma, uma aplicação de outra? Só os dados. eu é, na, na, na oficina que eu ministro lá é sobre shore, né? Então a gente pega um monte de, de letrinha, a gente pega o pixelzinho de cada letrinha assim coloca num arquivo gigante. Esse arquivo aqui foi pequenininho, né? No caso, a gente trabalha com arquivo gigante, tipo. Se for 50, 50 letras, vão ser 50 aqui em cima. Quantas entradas? Geralmente, uma imagem 25 por 25, se você pegar 25 por 25 e colocar só numa linha, ele vai ficar 625 entradas. Então, eu coloco 625 entradas aqui. E, tipo, dependendo do, da letra, do padrão que tem ali, você pode ser A, B, C, D, sei lá. Então, você vai ter só uma saída. Você analisa aquele padrão. Se, tiver, se for o padrão de A, então vai ser só uma saída, que vai ser A. E aí, tipo, vai ser assim mais ou menos. E claro, aqui, aqui são dois, né? Aqui no caso vai ser 225. Não, é só 0 e 1, um, né? Que é só preto e branco, enfim. Aí geralmente assim, preto, preto é preto é 0 e branco é 1. Um. Isso aqui é só para explicar que esse troço dá para fazer com deve de uma maneira muito simples. Como eu trabalho com web é, é, no, no trabalho lá que eu estava fazendo, isso aí foi em 2013 que eu comecei a, a olhar isso aqui. É, lá, lá no meu trabalho que eu tinha que fazer, eu tinha que trabalhar com web, né? Que, trabalho com web e inteligência artificial. Então, como é que eu pego esse negócio e jogo para a internet? Simples. Primeiro eu tenho que ter o PHP, que eu trabalho com PHP também, né? Inclusive, tem uma, uma palestra lá no PHP Conference do ano retrasado lá que eu explico, tem uns um vídeos na internet sobre isso. E aí eu coloco o phpdev, dou um enter, e aí ele vai baixar aqui o, o, os códigos. E aí o que, que eu fiz? Eu tenho que entrar aqui no... Se eu colocar aqui, ó, é, como é que é? ddg.gg, porque para eu não acessar... Putz, apareceu. Tá. Pronto. É, se eu coloco... github... É, não, github não. Se eu coloco fun e php. Aí, a primeira logo ali, ó, parece aqui, ó, é do PHP. Aí, logo embaixo, você vai ter um short, tal, não sei o quê. E bem aqui deve ter o GitHub, que ele explica como que faz aqui, ó, esse tal de book aqui, que é o wrapper. É o wrapper é o seguinte: você tem um código feito em C e tem o PHP, que é uma linguagem de programação para web, tal, bem famosa, a mais, a mais utilizada no mundo atualmente. O Facebook é feito em PHP uma modificação do PHP ali. É, daí você tem que fazer uma comunicação entre o PHP e o C como é que você faz você precisa colocar uma camada uma camada ali que vai fazer essa conversão entre C e PHP você programa o PHP e você compila no C e pega só o resultado o nome de C é wrapper o pessoal trabalha muito com isso o Facebook fez isso naquela época porque o, o, o PHP sozinho ele, na época do 5, 4, lá ele era muito lento em escala né ele não escalava só que daí a galera compilava em pega, em C e aí o PHP é, pegava bilhão lá o compilado em C. E é a mesma coisa que a gente vai fazer. E como é que você faz isso aqui no PHP, né? aqui no Debian? Então, eu vou aqui. Aqui tem o um código fonte em C e tal. A licença é uma licença livre. Então, aqui você vai ter códigos .c e código de ponto .php. E aqui você tem, ó, instale o libfandev para você fazer isso. Ah, e bem aqui você tem o, o GitHub aqui, ó recursivo. Então você copia. Isso aqui é só um exemplo. Ah. Isso aqui é só um exemplo aqui. Enquanto está instalando, tem uma, uma parte que é isso aqui. É, identificação de face. Facebook, por exemplo, ele vai lá e tem identificação de face, certo? É, como é que o Facebook faz a identificação de face? Chega o web, ele identifica uma face. É uma, é uma técnica lá que eles utilizam para identificar a face de uma maneira bem simples, utilizando o OpenCV. E o OpenCV dá para usar aqui também. É... E o Debian também pegou essa, essa biblioteca e fez, que se chama Face Detect. Acho que se você entrar lá no pacote.debia.org barra Face Detect. Que já é essa biblioteca feita em C com o OpenCV. Empacotada ali. Né? Ó, ele tem a partir do Jesse, backport, a partir do Stretch padrão. Então, ele é uma biblioteca que consegue trabalhar com identificação de face. Pelo terminal, você consegue fazer face detect, borre a cara dessa, das pessoas dessa foto. Aí você dá um enter e vai borrar. De uma maneira bem simples. Para instalar esse face detect, é só fazer assim: face detect. Já está empacotado até. Aí ah, ele vai instalar. E repara que ele vai instalar também o, o, as bibliotecas do OpenCV. Porque ele vai utilizar usando o OpenCV. Ó, né? oh, LibCV, ou LibOpenCV e tal. Então, isso aqui é gigante. É... Beleza, então já acabou aqui. Né? Agora eu vou pegar aquele GitHub para baixar o, o PHP Fun, o Wrapper. Estou né? baixando o código fonte do Wrapper. No momento que eu baixei, eu vou acessar aqui. Ó, PHP Fun. Aí ele vai ter esse código em C e tal, se você entrar aqui, você consegue ver o código fonte feito em C que o pessoal lá fez, que é aquele book que ela fez. fan.c Ó, gigante. Enfim. É, e aí eu preciso fazer o quê? Eu preciso utilizar o PHP Easy aqui dentro, aí ele vai é, gerar o, o, os, os programas de o, quando .configure, make, make install, lá. Lá do GNU e tal. E aí você faz o quê? Configure. E aí ele vai dar compilando. Ele vai verificar se, se o sistema suporta eu compilar esse programa. Né? Só para falar que o GCC é, é, é do GNU, né? Gcc, esses comandos que eu estou usando o LS, essas coisas do Core Utils. Uh, enfim. Make, o make também é do GNU me make e aí ele está compilando ó. acabou agora eu vou dar uma instalada make install e pronto agora ele colocou uma extensãozinha no meu Apache aí eu vou lá no Apache e vou colocar essa extensão aqui eu vou ativar essa extensão etc barra apt opa etc acho que é php PHP 7. não ah, eu tenho que instalar o PHP ainda, então. É, Apache 2. PHP. O, ou seja, o que aconteceu naquela hora ali foi assim: ele criou uma extensão do Apache que possibilita o PHP reconhecer, é, fazer a conexão com, com, o face tete, é, com o fan lá. Então vocês estão vendo o problema que está dando aqui para fazer tudo isso daí, né? Tipo é muito chato, tal, ficar compilando e tudo. É, seria legal. Eu tive que colocar ponto configure make make install. Não, não precisei programar nada. Eu só simplesmente só é, coloquei configure make make install, compilei, executei e tal, é, instalei e tudo. O, o qual que é a parada da palestra só para encerrar aqui? É, existe uma possibilidade de eu pegar esses códigos e não o, o, o usuário não quer, a pessoa que vai usar, ele não quer instalar. É, é compilar e usar, sei lá. Ele quer um negócio um pouco mais, mais fácil. apt install php fan Olha só, aí, aí eu tenho que fazer isso aqui. ó nano barra etc barra é, php 7, apache parte 2, php in. Aí aqui embaixo eu tenho que ir lá no é adicionar uma extensão aqui, a extensão igual fan.so que é a extensão aqui. Foi. Agora eu só dou uma reiniciada no Apache. É, service apache2 restart. Pronto. Tá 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 o módulo da rede neural foi ativado no PHP. Agora eu posso fazer reconhecimento de expressão facial usando Web. Ou eu posso utilizar a rede neural para o Web de uma maneira bem simples assim. Só que isso aqui é muito complicado de fazer. Pois seria interessante se eu fizesse um pacote disso daqui e jogasse lá para o servidor do Debian para na próxima vez de que fazer tudo isso daqui na mão eu faria isso aqui. apt install é, php-fan. Se eu der um enter aqui, ó, isso não existe. E é isso que eu estou fazendo atualmente, que é a maneira de eu contribuir com o Debian. Eu, eu não sou DM nem, nem, nem DD, mas eu quero ser no futuro. Um, um DM, pelo menos, para fazer pacotes e tal. Agora, um doutorado e tal, tipo, a gente não, não foca muito nisso. Mas depois do doutorado, eu quero pegar esse pacote que eu estou fazendo e tentar pedir um sponsor para enviar lá para o Debian. Essa, essa que é a parte legal do Deb. Só para avisar que antigamente é, tem esse daqui. Ó. Da mesma forma como eu fiz com o Carrede Neural, tem com o Face Detect. Face Detect. E, ó, é a mesma coisa, é um wrapper de open, do PHP com o OpenCV, para identificar face. Que tá aqui. É a mesma coisa. Você baixa, configure, make, make style, abre o Apache, coloca lá. Só que alguém lá no passado já, já empacotou. Se eu colocar aqui no Debian, ó, php Face Detect, ele já está ali, ele já existe, a partir do Stretch. Que no caso, quem fez isso foi a o, o time de PHP, claro, né? Aqui, ó. O, o time de mantenedores de pico pro, do PHP. Que é isso aqui que eu vou mandar para essa galera, para a galera enviar lá pro o Debian. E agora, se eu fizer isso aqui, ó. PHP, Face Detect, por exemplo. Ver o de cima não tem. Eu estou fazendo de cima lá. Espero que ninguém faça até antes de eu, de eu enviar para lá. É, detect. Face... É horrível? Face Detect. E ó, já está no repositório. É só dar um Enter. Isso é isso. Beleza? Então, essa aqui é a parada de inteligência artificial e Debian. Tem muito pacote aqui. Só que eu só mostrei dois pacotes, que é o Face Detect e o LibFan. Só que tem muito pacote é, de inteligência artificial rodando. Tem para fuzz, tem para ontologia, tem para... Tem é, Processamento de linguagem natural, que é utilizando Python, e tem um, um monte. Aqui eu só mostrei como que você pode contribuir na área, na área de inteligência artificial, empacotando uma coisa que está jogada aí, que você usa, mas que seria legal você enviar para o Debian. Acho que é isso aí. É, a gente tem quatro minutinhos de fala ainda, né, que a próxima vai começar duas horas, né Sim, eu, eu acho que sim. A gente vai fazer um. um pegar esse final aqui para quem quiser. Tirar uma dúvida, alguma questão assim, sobre o Debian, inteligência artificial, de qualquer área, e a gente, se a gente puder responder, a gente responde. Alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta? Só levanta a mão, ir... Não? É, Aproveitando esses quatro minutos aí. É, o nome é. é ah, tem, tem, tem uma biblioteca que é feita em em Java que tem a maioria das, das dos classificadores já implementados o nome de saber é famoso ela se chama Weka né apt install Weka Weka é lá da Nova Zelândia Weka isso aqui é feito em Java quem tem um está fazendo o um projeto de inteligência artificial de classificação utilizando, utilizando Java é, ele libera um ponto jar que você pode utilizar lá import Weka ponto é, é bias, enfim E já está tudo implementado Então tá aqui Então isso aqui é feito em Java A licença é GPL Então você baixa aqui, aí tem o um código fonte e tudo Então o que a galera fez do Debian? A galera foi lá e empacotou também O ECA Já está aqui Então tipo O, o ECA também já está empacotado Alguém pegou, empacotou e jogou lá Aí tu não precisa entrar no site do ECA, baixar e executar, enfim. E aqui tem muito, muito classificador. Só vamos dar uma iniciada aqui. A diferença de um pacote para um código-fonte é que o pacote já está o binário, já está compilado certinho lá dentro. Essa que é a única diferença dos dois. E já está tudo certinho para funcionar aqui dentro do Debian. Né? Ó, esse aqui é o ECA. Explore. Ah que é feito Java no naquele padrão, né? Uh, e aqui, e aqui tem os classificadores, ó. Aqui eu só preciso tipo tenho um, eu carrego aqui os meus dados de os dados que eu vou utilizar para treinar ou alguma coisa assim. E, e aqui tem os classificadores, tem cluster, tem a, tem associações e tudo. É, no classificação tem tudo que você imaginar de, de classificador aí, bias, é rede neural, é a árvore de decisão, aquele ve, ve, é, Vector Machine lá, que o pessoal utiliza bastante, está tudo aqui. Tem, fun, é, tem tem rede neural, tem. É, tem fuzzy também, tem, a, tem, tem outras técnicas aqui. Tudo que você imaginar tem aqui no que Isso aqui é em Java, né? Então você pode fazer em C, PHP, Java, tudo tem no Debian. Tudo. Beleza? Então é isso, pessoal, muito obrigado aí pela, pela participação de vocês e qualquer coisa o meu contato é esse aqui. contato@rovaldo.com.br. Beleza? Muito obrigado aí, boa tarde para vocês.